Janeiro é mês de férias e é também mês de promo lovers aqui no Iguatemi Rio Preto. De 16 a 19 de janeiro, todas as lojas em liquidação até 50%. Hoje eu vou mostrar um pouquinho para vocês. Vem! Vem chegando aí a liquidação de janeiro do Iguatemi São José do Rio Preto. Preços imbatíveis e marcas que a gente só encontra aqui. Estou aqui ao lado do gerente geral, Guilherme, não é verdade? Exatamente. Acabou o Natal, agora é hora de pensar em oportunidades de compra. Isso não podia ser diferente no nosso querido, amado shopping aqui, Iguatemi São José do Rio Preto. A partir do dia 16, teremos uma liquidação fantástica com o tema de Promo Lovers, que é justamente descontos de até 50%, Malu, nas nossas marcas exclusivas aqui no shopping. Então, tem moda, tem perfumaria, tem joalheria, tem móveis. Tudo isso para agradar nosso cliente. São quantos dias de Promo Lovers? Tá, são 4 dias de Promo Lovers, começa no dia 16, acontece durante o horário de funcionamento do shopping, vai ter bastante comunicação, bastante divulgação de mídia no entorno da cidade, e o mais legal disso é que os lojistas estão muito engajados com essa promoção, então a expectativa é que existam descontos imperdíveis para toda a família e para todo tipo de público. Mas tem muita coisa mais acontecendo aqui, tem, né? Exatamente. Janeiro é um mês de férias, é um mês de curtir também com a família, além de compras, a gente se consolida com um bom espaço de entretenimento e de boas experiências. Então também teremos o nosso famoso Beer Fest, que é o festival de cerveja, mas que também funciona para a família inteira, tem um espaço para criança, é um evento gratuito com rótulos exclusivos de cervejas que acontecem em frente ao Maremonte, no nosso estacionamento externo. São 3 dias de bastante festa, que acontece a partir do dia 24. E além disso, né, Malu, para a criançada também a gente tem a repaginada do nosso DDT, que é o Domingo é Dia de Teatro, que acontece no Espaço Novo, no piso superior. Também um evento gratuito, repaginado, com novas peças, novos atores. Então, tem bastante coisa para a família toda nesse mês. Então, janeiro, mês de férias, vem para cá, vamos comprar com desconto, vamos visitar essas lojas e vamos também almoçar, trazer a família para almoçar, para jantar, porque aqui também tá os melhores restaurantes da cidade. Exato. Né? Além de ser um lugar específico e muito bom para compra, somos um polo gastronômico na região, então temos restaurantes exclusivos somente aqui no entorno da cidade de São José Rio Preto. Então, tem para todo tipo de paladar, tem opção. Gente, nós estamos agora aqui na Morana, que também faz parte aqui do mix de lojas do Iguatemi Rio Preto e que também está participando aí desses 4 dias de promoção. Promo Lovers, vem para cá, né? Estou aqui com a Julie. Julie, peças assim, imperdíveis, né? Imperdíveis. A gente tem preços que começam desde o 29 a 39, 49, dá para se presentear aquela pessoa querida. Questão não é essa, tá? Se for preço, quem conhece a Morana sabe que o produto é muito bom. É uma bojoteria fina que recebe um acabamento muito bom e tem uma durabilidade muito boa. Nossas peças têm certificado, tá? Então lá a gente dá uma assistência, então vale muito a pena. E os preços, né, são muito bons, imbatíveis. Nós temos desde aquela pessoa mais recatada, que gosta de um pontinho de luz, até aquela mais extravagante, que gosta de um max colar ou de uma peça de festa também. A gente trabalha muito com noivas, a gente tem uns produtos muito bonitos na zircônia, com um preço muito bacana. Estamos aqui esperando vocês todos aqui. E esse colar que eu tô usando aqui, maravilhoso. Ai, é lindo, é uma peça nossa muito legal, que veio na Pedra Balone, olha. Tem nesse banho que vai com qualquer peça. Venham, do dia 16 ao dia 19, venham participar aqui da liquidação Iguatemi Rio Preto. Dá uma passadinha aqui na Morana para tomar um café com a Júlia. Sim, venham se deliciar conosco. Estamos aguardando todos vocês. E só aqui no Iguatemi Rio Preto que você encontra grandes marcas. Agora visitem aqui na Sorro, que tem marcas maravilhosas. Estou aqui com a Camila. Me conta, Camila. Nós trabalhamos com feminino e masculino, né? Temos a linha casual e a linha festa. Então a gente trabalha com marcas, algumas de BH, outras do Rio. Entre elas, a Maria Filó, Bianza, Vitor Zenk, Arte Sacra, que é muito forte com a linha festa e são vestidos exclusivos. No masculino a gente trabalha com Pineapple, Aramis e Fred Perry.
Eu sei que tem marcas que só tem aqui, né? Isso, são marcas exclusivas e a gente trabalha com um nicho de peças selecionadas exclusivas também. Bom, e agora na liquidação, a gente vai conseguir comprar um pouco mais barato? Sim, nós temos peças até 50% de desconto em 90% da loja. Somente os acessórios que a gente não liquida, mas o resto... A loja toda? A loja toda. Imperdível, então, isso, né? Isso. Espero vocês para tomar um café ou um vinho aqui na Sorro com a gente. Gente, nesses dias aqui com esses preços baixíssimos no Iguatemi Rio Preto, quem também tem ofertas imperdíveis é a Pressolândia. Eu tô ao lado da gerente aqui, da Leila. Sensacional, itens para casa inteira, né, Leila? Isso, tudo que a gente precisa para casa tem aqui na Pressolândia e é o melhor preço do mercado. Bom, e os preços ainda baixaram ainda mais em janeiro? Isso, ainda mais. A gente está com a mega liquidação junto com a liquidação do Shopping Iguatemi. Então, assim, 80% da loja praticamente com descontos acima de 50%. Vamos ver se você lembra alguma coisa bem bacana que todo mundo quer que está no desconto. Por exemplo, ferro da Oster, que estava por R$ 109,69. Ventilador da Mundial, 40 centímetros, de R$ 199 por R$ 89,90. E ainda facilidade para pagar. 10 vezes sem juros no cartão de crédito. Então, ó, vem para cá, ó, vem para Pressolândia, aqui no Iguatemi, Rio Preto.